Jogada de mestre! Presidente Bolsonaro é pré-candidato para a presidência de 2026. Meu amigo, isso é a jogada do século. Você não tem ideia da jogada que o presidente Bolsonaro movimentou no tabuleiro do jogo político. O, Bra o, o Bolsonaro simplesmente deu o checkmate. mate É uma jogada sensacional. Vocês têm que entender. O que o Bolsonaro fez nesse momento? Deixou todo o sistema desesperado. A mesma coisa que eu estou vendo acontecendo com o presidente Donald Trump nos Estados Unidos, onde a esquerda está completamente em desespero, já estão começando até a procurar desculpas, invenções, eles estão desesperados. E no Brasil, o Bolsonaro se posiciona de uma forma que o sistema entra em pânico. Meu amigo, assiste esse vídeo até o final que você vai entender a jogada, você vai entender a complexidade dessa jogada, dessa, cara, que jogada sensacional. Meu nome é Fábio aqui do canal Vida Gringa, se você não deu o seu joinha, dê o seu joinha agora, compartilhe com seus amigos, principalmente esse seu amigo que já não tem mais vontade, o cara que já largou tudo, o cara que está desanimado, traz essa galera de volta para o nosso canal. Traga-lo, para que eles entendam o que a gente está fazendo, para entender o nosso trabalho, para entender que nós iremos virar esse jogo. E aquilo que a gente vem falando, quando tudo parece perdido, não está. Quando as pessoas começam a desistir, porque supostamente o Flávio Dino vai virar um ministro da Suprema Corte, o Brasil vai acabar, o mundo já é. O Bolsonaro vai e faz uma jogada dessa que dá uma reviravolta total em todo o sistema. E agora eles não sabem nem o que agir. Nós, eu e você, você vai saber o que a gente vai fazer para continuar nessa vitória que nós teremos em 2026. Vamos lá, galera, direto ao assunto. Não vamos falar muito aqui, vai ser um vídeo rápido e objetivo, porque isso aqui é bom demais. É bom demais. Vamos lá, rapidinho. Olha só, a matéria tá aqui. Bolsonaro vai para cima e deve lançar sua pré Candidatura para presidente em 2026. Jair Bolsonaro disse aliados nessa semana que pretende lançar sua candidatura à presidência para 2026, ainda este ano. A ideia seria uma forma de, man de manter seus seguidores animados, mas também de tentar evitar uma suposta prisão. Um dos principais aliados do ex-presidente disse à coluna que ele mostrou-se animado. A a ideia foi de Valdemar Costa Neto, da presidente. Certamente que a ideia foi do Bolsonaro, né? O Costa Neto, pelo amor de Deus, não tem ideia de jirico, simplesmente. A vista com bons olhos por todo mundo, revela. Segundo ele. A estratégia seria fazer um grande lançamento de candidatura presidencial com a presença de milhares de seguidores do Brasil todo. Seria uma me um mega encontro conservador, maior que houve na posse de Lula. Porra, maior que houve na posse de Lula são duas combis. Duas combis semilotadas já daria mais pessoas do que a posse do Lula. Tá de sacanagem. Quando a gente está falando um movimento desse do Bolsonaro, nós estamos falando de milhões de pessoas no Brasil inteiro que irão participar. E também nós na internet iremos participar de todos os lados. Cara, olha que jogada! Sensacional! Na visão. Do núcleo duro do PL, a estratégia funcionaria para manter a militância fiel e animada. O medo dos aliados do ex-presidente é que, com a desmobilização dos protestos antidemocráticos, as pessoas voltem ao cotidiano e se afastem da política. Bolsonaro não pode ser só um líder da oposição, ele precisa ser candidato a presidente. Para derrotar o lulismo em 2026, concorda uma, um parlamentar do Republicanos, em conversa com a Coluna. A ideia, segundo aliados do Bolsonaro, também seria uma forma de pressão junto ao STF, Tribunal Superior Eleitoral, de Alexandre de Moraes, para evitar a prisão do ex-presidente, que vai ter coragem de. Prender um candidato à presidência oficializado pelo maior partido do país, teria dito Valdemar, o próprio Bolsonaro. O plano ainda está sendo desenhado, mas caminhando rapidamente e deve ganhar é, contornos mais concretos nos próximos dias. Somente após essa decisão é que Bolsonaro define quando volta ao Brasil. Pessoal, isso aqui é uma jogada estratégica que todos nós precisamos. É, é apoiar esse jogo. Muitos de nós acreditamos que o Bolsonaro volta em 2026, porque nós temos aquela bala de prata. Nós fizemos o vídeo da bala de prata, aonde muitos acreditam que a bala de prata seria o André Mendonça e o Cássio Nunes no, no TSE, que aí iriam desbloquear, iriam receber. A, a, as queixas, das ilegalidades que foram cometidas contra o Bolsonaro e ele voltaria a estar elegível. Mas a jogada do Bolsonaro nesse momento vai muito mais além disso. Ele coloca o sistema todo com, com, com o pé, né, com a pulga atrás da orelha, porque acabou de sair hoje uma matéria. A gente pode procurar aqui para você. Acabou de sair uma matéria aqui hoje, deixa eu encontrar essa matéria aqui rápido. Para você entender o contexto geral disso aqui, porque, rapaz, isso aqui é sensacional. Não sei se você está entendendo o que a gente está falando. Mas acabou de sair essa matéria aqui, para você contextualizar essa situação. Olha essa matéria que saiu agora. Olha aqui, ó. Urgente. MP pede prisão de opositores de Maduro na Venezuela, incluindo o principal rival para a presidência. Ou seja, na Venezuela, você tem um opositor favorito até ganhar as eleições, o Maduro faz essa jogada aí para tentar, né? esse, esse traficante de droga que se chama presidente da, da Venezuela, quer fazer uma jogada ali para causar essa, esse problema na Guiana. Estados Unidos já entrou na Guiana, caiu um helicóptero, a gente vai falar sobre isso no vídeo de amanhã, às seis da manhã, sobre essa queda desse helicóptero. Muitos questionamentos, mas o ponto aqui é que o mundo começa a ver o Maduro prendendo o maior opositor do maior partido. Aí o Bolsonaro, ele joga a mesma carta. Ou seja, o Bol Bolsonaro se torna um candidato à presidência em 2026, a perseguição ao Bolsonaro será a perseguição ao maior candidato da oposição. Então muda completamente o contexto. Não é uma oposição, não é uma, um, uma caça... A uma pessoa, a um ex-presidente. Não é uma, uma, uma cassação. Não, não. É uma caça a um opositor. O principal opositor do presidente local. Então muda completamente o contexto. E o Bolsonaro fará. A maior será o maior número de conservadores unidos na história do nosso Brasil. Então é algo muito forte, é uma coisa estratégica. Porque você. Mas, Fábio, e se a bala de prata não, de prata não funcionar e chegar em 2026, o Bolsonaro continuar inelegível. Meu amigo, a força que o Bolsonaro levantou, ele vai simplesmente transferir para aquele que ele escolher. Ele vai transferir de uma forma muito mais fácil, muito mais simples. É bem simples assim. O Bolsonaro e. Cara, são tantas coisas que o Bolsonaro ele consegue debater com essa jogada que nós deveríamos fazer uma live, talvez, de, cara, sei lá, de uma hora, uma hora e meia, para que eu possa explicar tudo a vocês do que realmente aconteceu aqui. Porque, olha só, o Bolsonaro ele consegue prejudicar a cassação, ou seja, a, o, o Alexandre Moraes. Fica com o um pé atrás em tentar prender o, o Bolsonaro, porque fica sendo uma perseguição política, claramente, com o maior opositor político do sistema do momento. Então ele fica o pé atrás. Dois, o Bolsonaro consegue juntar a direita, a direita que muitos de vocês estavam é, desanimados, tristes, com só notícias ruins, os profetas dos caos dizendo que o Brasil já era, que não vai ter virada, o jogo acabou, termina, apaga a luz, então o Bolsonaro consegue te levantar, né? Você sabe que eu sou um cara que tenho lutado bastante para essa virada do jogo, acredito na virada do jogo e o Bolsonaro agora colabora com essa virada do jogo. O Bolsonaro está junto nessa virada do jogo, a gente consegue ver claramente. Então é outra jogada. O Bolsonaro ele consegue levantar o apoio e ganhar as eleições de 2026 se a ineligibilidade dele for retirada, se não for tirada, ele consegue transferir. Todo esse voto para quem ele escolher. Ou seja, cara, são várias, são várias questões resolvidas com uma paulada só. É muito forte. Tirou o medo da galera. O pessoal começa a ir às ruas. O pessoal começa a se animar. O pessoal começa. Porque o, o que o Bolsonaro está vendo é que muitas pessoas, seguindo os profetas do caos, que causam só que o Brasil já era, que não tem mais tempo, essas pessoas começam a se desanimar. E as pessoas desanimadas fazem ou, ou voltam a ser o que eram antes. Existe um mundo antes do Bolsonaro e o um mundo depois do Bolsonaro, né? Existe o brasileiro antes do Bolsonaro, o brasileiro depois de Bolsonaro. Antes de Bolsonaro era o brasileiro que não se importava com a política, era o brasileiro escondido, era o brasileiro nas tocas, era o brasileiro que nem sabia o que estava acontecendo. Depois de Bolsonaro foram vários brasileiros que se levantaram, começaram a seguir a política, começaram a pesquisar, estudar, entender, querer mais então, isso nesse momento começa a diminuir. Várias pessoas, vários amigos seus, amigos meus, começaram a definir, começaram a sair da política, porque eles começaram a desacreditar, eles começaram a não ver esperança, eles não conseguem mais ver uma luz atrás do túnel. Aí eles começam. Então, o Bolsonaro vai trazer isso tudo de volta, cara. Isso é muito forte. Isso é muito poderoso, porque ele consegue cercar de todos os lados. Entendeu? Ele consegue cercar de todos os lados. E aquela coisa, como eu falei para você, Fábio, e a pior das circunstâncias, o pior das circunstâncias é o Bolsonaro no final de 2026 transferir Todo esse poder que o poder emana do povo para um outro candidato escolhido por ele, que provavelmente vai ser o Tarcísio. Porque se não for o Bolsonaro, eu acredito que vai ser o Tarcísio. Muitos falam, mas, Fábio, o Tarcísio provavelmente vai vir para a reeleição. Mas eu expliquei para a live de vocês ontem que o Tarcísio, a política, ela. A, a oportunidade bate nas suas portas, não tantas vezes assim. E em 2026 o Tarcísio terá a oportunidade de se tornar o um presidente do Brasil. E se ele escolher ficar como governador, pode ser que essa oportunidade nunca mais volte. A ah, Fábio, o Tarcísio é muito forte São Paulo, concordo. Mas se em 2026 o Bolsonaro indicar um outro, porque o Tarcísio não quer, e esse outro vencer e fizer um bom trabalho no Brasil, o Tarcísio já não terá mais vez. Então eu acho por esse pensamento e entendendo que o Tarcísio também é um estrategista, eu acho que ele vem como candidato se o Bolsonaro não conseguir romper, né, quebrar essa ilegalidade que foi levantada contra ele nessa questão da ilegalidade, que ele não pode mais ser elegível. Então, eu acho que isso é muito forte, é importantíssimo que a gente continue observando, apoiando o Bolsonaro e sabendo que Bolsonaro. Estão dizendo que ainda esse ano. Eu acho difícil, porque o Bolsonaro está indo para a Argentina e, de acordo com os bastidores, na Argentina o Bolsonaro já vai pl planejar tudo isso e voltar como um candidato. A presidência. Ou seja, o Bolsonaro, obviamente, pessoal, ele tem várias estratégias, ele pode jogar de várias formas, essa é uma delas. E se você não consegue ver que isso é uma jogada de mestre, você realmente tá fora da política. Você não tá entendendo o jogo, não consegue entender o tabuleiro que tá sendo jogado, não consegue entender as coisas, as peças que estão se movendo, porque, cara, queira você ou não. Nós iremos virar esse jogo. Eu acredito que em 2024, nós teremos. Porque isso também afeta 2024. Essa do presidente Bolsonaro como pré-candidato à presidência. Também afeta as eleições de 2024, aonde ele vai eleger vai Eu vi uma pessoa dizendo, um cara até mesmo supostamente de direita, dizendo que a esquerda vai destruir a direita nas eleições que vem. Pessoal, não acredito nisso. Não entre nessas conversas dos profetas do caos. Eu explicava para as pessoas hoje no grupo de WhatsApp que é bem simples. Muitas dessas pessoas que você vem falando dessa forma, criando esse problema, criando esse caos no Brasil. Dizendo que não tem mais chance, na verdade, essas pessoas estão se candidatando. A alguma forma ou deputado federal ou senadores, deputados estaduais, prefeitos, etc e tal. Então eles estão criando a doença para vender a cura. A cura são eles. Então tenha cuidado com os negativistas. Tenha cuidado com as pessoas que estão negativos e todas as tentativas de causar algo, eles simplesmente jogam um balde de água fria dizendo que nada dá certo. Outras palavras, eles estão pregando para que eles sejam a única solução, a única Coca-Cola no deserto. Cuidado com tudo isso, coloque o pé no chão, vamos observar o nosso presidente, entender as jogadas e entender que isso é uma jogada de mestre. Bolsonaro, pré-candidato à presidência em 2026, quando tudo parece perdido, mas não está. Galera, Deus abençoe vocês, que vocês têm um dia maravilhoso. Foi rápido. E forte, não quero falar mais nada. Você tem que sair daqui com esse pensamento, com essa cabeça. E amanhã, às seis da manhã, voltaremos a falar contigo. E no sábado, vamos fazer uma live rumo à virada do jogo sobre esse assunto. Vai ser imperdível, sábado, às 15 horas, com todos vocês. Tchau, tchau, galera. Te vejo amanhã às seis da manhã. Um abraço.